vocês verem como é que fica o som. Fica bem alto o som. Vocês podem ver. Fica um som alto. É uma caixinha bonita. Você usa, não se arrepende. Dá pra usar no Bluetooth, no tablet, no celular, no smartphone, no computador, no notebook. Usa, não se arrepende. É a melhor caixinha que você pode usar. Usa, eu indico. Eu testei o pendrive aqui, quando a memória foi na só não consigo usar a caixa de uma rádio FM. Mas aí eu falo que o código me ganhou, aí eu testo. Eu carrego ele. Tem as luzinhas, tem as lampadinhas. É uma coisa bonita. É caixinha da LED. Eu me indico, pode comprar. É indicação minha, sua mãe do Snap. Eu indico para vocês usar. Usa, pode usar à vontade essa caixinha da LED. Compra, pode comprar mesmo. É indicação minha. Mas eu acho que tem vídeo que eu assisti na internet, tem uns que conseguem baixar, tem uns que não. A pessoa não consegue baixar, ela tá comprando na internet. Mas eu vou lá no óbvio, tá na garantia, e ele conserta pra mim. Ele me ensina como é que usa. Eu acredito que não tá quebrado, eu nunca fiz essa caixinha, mas eu acredito que não tá quebrado. Ele vem a peça, esse carregador, a pecinha eu tenho já. Aqui em casa. Então eu comprei só o aparelho. A caixinha é de madeira. É de madeira. Tem a lampadinha que parece um pisca-pisca. Parece que ele... Aquela lâmpada de discoteca lá, pode usar. É indicação minha. Já testei o pendrive e o cartão de memória. Isso eu não testei agora. Tá tudo testado. Tudo funciona pra ver filme. Pra ver filme e ver as coisas. Pode ouvir música. Pode usar. É indicação minha. E dos nafinhos também. Pode usar, pessoal. Eu indico, usa essa caixinha da LED. Paguei me estudar, né? Pode usar. E é isso. Usa essa caixinha, pessoal. É tudo testado. Tem a borrachinha pra ficar em pé. Pode testar, usar. Tem essa caixinha. E é isso, pessoal. Você pode usar, testar, usa essa caixinha da LED. Eu indico, os nafinhos indica também. Pode usar. A melhor coisa que já existiu no mundo. Essa caixinha não vai fio. O outro com o tempo descasca, né? E esse não descasca. Tomar cuidado com o fio. E é isso. Pode usar. É a melhor coisa que já me fez. Tem que ficar com o fone aqui, mas não foi ficar muito alto, dá o ouvido, não consigo com o fone. E é isso, pessoal!